Treino de leg day completo. Já tá gravando. Um treino de leg day completo, rápido, todos com bíceps. É de lascar, mas vai ser massa. Bora, tô afim. Estou sentindo as minhas forças irem embora. Socorro, Deus! Fala, minha gente, tudo bom com vocês? Estou aqui de volta e hoje eu quero trazer um treino para você que não tem esse tempo todo de ficar na academia, quer fazer aquele treino rápido, porém aquele treino eficiente. Pois é, o treino de hoje vai ser um treino de leg day, mas tem um porém. Para ele ser rápido e potente, nós vamos trabalhar todos os exercícios com bíceps. O que são bíceps, Alguinha? São dois movimentos que trabalham o mesmo músculo, ou seja, a gente sai de um, já vai para o outro, com o tempo ali, ó, de descanso curtinho, até mesmo para a gente intensificar, potencializar e você treinar dentro do horário que você pode. Mas antes de começar esse treino, eu já peço para você se inscreve nesse canal, curte, comenta, compartilha, deixa aqui o seu feedback para que eu traga mais conteúdos assim para vocês. Enfim, menos papo. Bora pro treino. E já que eu tô aqui perto dessa bancada de halteres, bora trabalhar, né? Vou pegar aqui, levar lá. Ui, ui. Vai ser pesado, já sentiu? Pois é. Ai. Ui. Ah, começou o treino. A gente vai começar o nosso treino hoje pelo agachamento. E como é que a gente vai fazer esse bíceps? Que eu vou fazer, que eu gosto de fazer e que vocês também vão fazer. Vamos fazer agachamento no Smith, no agachamento guiado. Se você não gosta do agachamento guiado, faça no livre. Mas eu prefiro no agachamento guiado por uma questão de eu conseguir treinar sozinha, pegar mais carga e dar mais uma preservada nas minhas articulações. Por essa razão. Porém, a gente vai fazer agachamento guiado conjugado com agachamento frontal ou agachamento taça, tá? Vai pegar. Vai pegar. Então vamos nessa. Ó, chegou aqui, o que é que vai fazer? Uma coisa, uma dica que eu dou pra vocês. Façam trabalho de mobilidade, aqueçam. Eu vou aquecer na própria máquina, vou colocar uma carga leve e vou fazer um número alto de repetições pra gente fazer aí, ó, dar uma potencializada no músculo, fazer a circulação sanguínea trabalhar para que a gente faça um treino forte, treino bom, beleza? Tá, carga leve, né? Carga leve, aqui é só para aquecimento, porque o treino hoje vai ser legal, vai ser um treino completo de leg day, vamos trabalhar todos os músculos e vamos tentar trabalhar em pelo menos uns 40 minutos de treino. É, 40 minutos, uma hora. Se vira, Léo. Vamos lá. Pezinhos paralelos, abertos na largura do ombro. Fica sempre rente à barra, rente à máquina. Não à frente, não atrás. Junto aqui da máquina. Abre o peito, trava o abdômen. Só aquecimento. Respira, fiz 15 repetições, descansa um pouquinho. Vamos repetir mais duas vezes, só para a gente dar uma aquecida nos músculos. E é assim interessante você aquecer na própria máquina que você vai treinar, tá? Só reduzir a carga, trabalhar com um pouco mais de repetições, preparar o músculo para a pancada que vai vir. Como a carga tá baixa, o tempo de descanso também será pouco. Só aquecimento, galera.
Segunda série, respira um pouquinho. Frequência cardíaca aí, dá uma baixadinha. Vamos fazer a terceira. Aí, pau na máquina. Foi assim que me disseram. Alguinha, não treine não, descanse. Que amanhã vai ser pau na máquina. Eu digo, é bonito, né? Tá certo, eu obedeci. Às vezes eu sou uma moça obediente, às vezes. Terceira série. Ok, agora vamos começar o serviço. Coloquei a carga só para aquecimento. Vou colocar uma carga estável. Não vou progredir carga, porque como a gente está fazendo treinos conjugados, vai pegar. Vai pegar bastante. Então, vamos lá. Músculo aquecido. 10 a 12 repetições. 60 quilos ao todo. Pois então, bora começar. Já aquecemos e agora vamos treinar sério. Carga alta de 10 a 12 repetições conjugado com agachamento frontal ou agachamento taça com halter, tá? Vem. Vamos lá. 10 a 12. Três. Respira e em seguida vem pro taça. Ei, pegou, pé junto, postura, desce. Vai ser sinistro, velho. Descansa 40 segundos. Teto Preto. É, acho que o meu sobrenome vai ser Teto Preto, Teto Preto. Cada final de série tá sendo legal que as meninas da plataforma dizem assim. Hoje eu entendo quando você fala Teto Preto, Teto Preto. A cada final de série é Teto Preto, Teto Preto. Pois é. Vai ser punk o treino de hoje, tá? 30 a 40 segundos. Mais uma série. Como tá sendo dois movimentos de 7, vamos trabalhar só 3 repetições, tá? Vamos pra ter segunda. Respira, trava o abdômen. Ei. Ah.
Eita! Começou a pegar. Puta que pariu. Descansa. Falta só uma série aqui. Caraca. Vai ser sinistro esse, tá? Vai ser pancadão. Esse vai ser aquele treino que você vai dizer assim, cara, hoje eu não tenho tempo, peraí, vou lá no YouTube procurar o vídeo de leg day de alguém. E você vai fazer com gosto, mas também vai ficar arrasada. Segunda série, fia. Esquece, eu já tô aqui sentindo tudo. Quadríceps, bunda. Que isso? Treinão. Minha água não tá nem aqui. Terceira série. 10 a 12 repetições. Concentra. Ah. Bora. Ei. Trava o abdômen. Trabalha. Tá vendo a importância quando você treina sozinho e você tá fazendo exercícios conjugados ou com uma carga elevada? Por que que é bom fazer um agachamento Smith, um agachamento guiado? Porque você vai ter uma segurança a mais do que fazendo um livre se você tiver só, tá? Bora. Primeira série, fia. Que isso? Agachamento. Ai, doeu. Segundo movimento que nós vamos fazer, extensora. Extensora normal, simultânea e unilateral. Bilateral e unilateral. Bora, Leo. Ai, Jesus Cristo. Ajustar o banco. A gente vai começar com uma carga alta, já que nós vamos fazer bilateral. Alta, sua carga alta, tá? É aquele treino para você chegar, treinar, mesmo que seja rápido, e dizer assim, eu treinei, eu deixei minha alma lá na academia. Porque essa é a ideia quando você sai de casa para treinar. E se você já está sentindo seus músculos falharem neste primeiro exercício, amor, nesse primeiro bicep, se inscreve aqui nesse canal e conta para mim aqui o que é que vocês já estão achando na primeira série. Ai, Jesus. Bora. Bilateral, vamos fazer sempre de 10 a 12 repetições, tá?
Fez de 10 a 12. Vai diminuir a carga e trabalhar unilateral na mesma cadeira. Ai, Jesus Cristo, vamos. Prepara, trabalha. Ei. Dez. Caramba, diminui. Tá? Três. Bora. É até a falha. Ai, que delícia. Bora. Descansa 1 minuto, pelo menos. Ai, cacetes. Caraca. Ei, é bom, viu? Quero mesmo. Eu sei que tem gente que diz assim, ah, não gosto de academia. A pessoa, na verdade, ela só vai começar a gostar da academia quando ela começa a ver os resultados. Enquanto ela não vê os resultados, ela fica ali, naquela ansiedade, brigando consigo mesmo, detestando a musculação, porque ela vai dizer assim, poxa, mas eu tô indo todo dia, eu não tô vendo nada, não sei o que, não sei o que lá. E vem meio que forçada. Mas quando ela começa a ver os resultados, ela não para mais de vir. Pelo menos a pessoa que tem a consciência disso, né? Porque sabe que a partir do momento que ela para, ela volta pra estaca zero. Segunda série. 10 a 12 repetições. Bumbum colado. Costa colada. Bora. Ei. Ei. Reduz a carga e faz unilateral até a falha. Aí tá falhando. Bora. Foca. Foca no que você quer, no que você... aonde você quer chegar. E faz, filha. É você por você. Ah, nossa senhora da musculação, como isso dói. Às vezes as pessoas, as meninas aqui na academia falam assim, cara, eu não sei de onde é que você tira tanta força. Eu acho que não é nem na questão de força muscular em si, é a vontade que eu tenho de me superar, de saber que eu posso mais. Eu não consigo me sabotar. Eu não consigo chegar na academia e botar um peso que eu sei que vai estar inferior ao que eu posso e resisto. Eu não sei chegar na academia e colocar uma carga máxima e só porque ela está máxima, fazer ao primeiro sinal de que está falhando, desistir. Eu não consigo. E isso não é músculo, é a nossa mente. E eu sei que uma repetição a mais vai me dar um resultado a mais. Então eu acho que tá mais na minha mente do que no meu próprio corpo. E consequentemente o meu corpo responde ao que a minha mente comanda. Sacou? Eu acho que é isso. Eu acho que você sair da sua zona de conforto é você sair pra ir pra guerra, cara. É você sair
e saber que ali é você contra você. Não é você sair para impressionar ninguém, é você contra você. Aí você vai ter sucesso no que você quer, na verdade. Bora. Vai. Léo, isso foi a segunda série, Léo. Caraca! Ai, caramba! Bom, esses movimentos que nós fizemos trabalhou, sim, inferiores completos, mas a ênfase maior nestes movimentos foram mais quadríceps. Vamos agora, ainda dentro desse leg day, que é um treino de inferiores completo, trabalhar posterior e glúteo. Ai! Lembrando, é aquele treino rápido, aquele treino completo para você que está sem esse tempo de ficar na academia e treinar músculo por músculo, tá? É um treino de 7 exercícios conjugados. E vocês estão vendo o quanto a bonita aqui tá sofrendo, né? Minhas perninhas. Caraca, tem uns bolos aqui na minha perna. Ah! Deixa eu pegar aqui essa barra. Tá. O que é que nós vamos fazer agora, Alguinho? Nós vamos fazer agora terra sumô. Exercício excelente, excelente para trabalhar posterior e glúteo. E eu vou dizer para vocês, ele pega muito, muito. Você fazendo da forma correta, vai trabalhar muito aqui, ó, a região dessa bananinha aqui da perna. Pegando aqui, bananinha e posterior. Nossa senhora! E conjugado, com o conjugado que eu vou passar para vocês, olha. Sopa no mel, só que não. Mas é isso. Vou montar aqui. Tô com sede. Trazer minha garrafinha singela de água pra cá, pra perto. Ei! Esses são os exercícios que eu escolheria pra fazer um treino rápido e eficiente, para aqueles dias em que a gente não tem tempo, mas não quer deixar de treinar. Boa. Coloca aqui o suportezinho. Isso é segurança, tá? É bom que vocês vejam e façam. Toda a carga que eu tô pegando aqui, não é que vocês tenham que pegar, não. É a carga que eu consigo pegar. A ideia aqui é vocês entenderem o movimento e trabalharem dentro da intensidade de vocês, do limite de vocês e da força de vocês, né? Deixa eu afastar aqui. Ok. Ai.
Beleza. Vou colocar o meu strap. Que muitas vezes vocês perguntam, ah, pra que esse strap? Pra que serve? Cara, normalmente quem treina forte tem aqui, ó, vários calos. Mãozinha de Fiona, tá? Muitos calos, muitos. E acaba que o strap, ele ajuda não a não ter mais calos. Quem não tem, é até bom que use, porque você não vai ter. Mas ele ajuda a não machucar, a não doer tanto e fazer com que a gente largue a barra. Mas não porque tá pesado ou cansativo o movimento, mas porque está machucando aqui. Para nós que temos calos. Para vocês que não têm, vai começar a machucar justamente porque vai formar. E a pegada fica melhor na barra, não escorrega. E a gente consegue ter uma preservação também aqui do pulso, tá? Isso para quem pega bastante carga, né? Não, mas eu quero algo porque eu não gosto, não quero ficar com calo na mão. Tranquilo, tá com a luvinha, tá com strap. E é sobre isso. Caraca, eu tomei o termogênico da Max Titan. O bicho é bom, viu? Viu, Matheus? Matheus não, Léo. É tudo no... Não, tá errado, é. Eu ia dizer, é tudo no M, é mentira. É ML. O bicho é bom, o bicho é bom. Dá uma queimada, uma potencializada. Tá, vamos lá. Agachamento terra. Uma das grandes diferenças do agachamento terra sumô é que o sumô, a gente desce aqui, ó, mantendo uma linha e abrindo os joelhos para onde está apontando a ponta do pé. E a gente agacha aqui. Da mesma forma, se a gente estiver no step, se nós estivermos com um halter ou com barra, sustentando a barra. O quadril, ele fica mais aqui, ó, ele desce, tá? O terra sumô, não. Terra sumô, a gente mantém o tronco vai elevando, o quadril, porém, ele permanece alto. E, ó, a gente fica aqui, ó, nessa angulação. A gente não desce como o sumô, a gente mantém aqui, forçando o calcanhar para potencializar aqui posterior e glúteo. É um excelente exercício para posterior e glúteo, que se você não sabe executar, você vai aos poucos com baixa carga, pegando as dicas aqui nesse canal, até chegar ao ponto de você saber e não tirar ele mais do seu treino de inferiores. Vamos lá. Pés abertos na posição de sumô. Eu vou fazer a pegada aqui com a minha, com meu strap. E normalmente o strap a gente enrola na barra e gira aqui, ó, pra ele ficar bem forte na nossa mão, tá? Enrola aqui e vai girando, encaixando bem. Encaixou, ó, não é essa posição que você sobe, senão você vai ferrar sua lombar. Agacha. Trava abdômen, trava a perna, sobe. Ei, subiu. Travou. Vai descendo o primeiro tronco. Um. Dois. Brinca para potencializar ainda mais esse movimento que tá trabalhando aqui glúteo posterior. Vamos conjugar ele com o stiff com halteres. Cara, esqueça tudo. Ai, Jesus. Vou pegar aqui para me dar mais estabilidade e conforto na hora de pegar. Travo as escápulas. Subo. Bumbum pro teto. Joelho levemente flexionado. Queixo colado no pescoço.
E vai. Oi, como vai? A linda? Aqui é treino bom. E eu vou dizer, se você fizer um treino como esse, com uma carga baixa, mas fizer bem feito, vai ser o mesmo que você tiver com muita carga. É só você se ligar nas dicas deste canal, que você vai ver. Ah, o negócio funciona. Isso aqui é vida, tá? Um trocinho desse aqui, eu pegando esses dois pesos sem isso, eu não conseguiria fazer nem 5 repetições. Mas porque aqui tá doendo. E detalhe, vocês lembram que no vídeo passado, no treino de peito, ombro e tríceps, eu falei pra vocês da importância de treinar os membros superiores para que vocês pudessem fazer um bom treino de inferiores? É a isso que eu me refiro. Olha só, eu tenho aqui o equivalente 60 a 80 quilos no terra, contando com a barra, e 22 quilos cada lado aqui no stiff. Mas se eu não tenho um superior forte, eu não vou conseguir sustentar esse peso por muito tempo e talvez eu nem levante tanto a questão do superior quanto o core. É necessário que nós treinamos o corpo por completo, meninas, para que vocês tenham um bom desenvolvimento de inferiores. Ai, Jesus! Bora! Eu ainda não chamei um palavrão, né? É porque eu chamo. É porque, né? Hoje eu tô bem princesa, bem Barbie. Barbie Black. Aqui, ó. Bora! Ei, tá quase. Ah, respira. Esperar a alma voltar um pouquinho, fia. Tá pesando. Bora. Quero mandar um beijo pra galera da Argentina que tá aqui nesse canal também. Pois é, los hermanos. Um beijo pra vocês. Ah, vamos. Duas irmãs. Ah. É, 1, 2. Cada final de série eu sento. Não, será que tá pesado? Ó. Oh. Ah, isso aqui é sensacional, cara. Você é masoquista, você é sádica. Às vezes.
Rapaz. Léo, faltam só 2 movimentos pra gente fechar o treino de hoje. Você acredita? Pois é. Um treino foda. Muito foda. Pra você fazer aquele treino rápido. E que você vai trabalhar todos os músculos. É um leg day. Completo. Já fizemos quadríceps. Trabalhamos glúteo. Trabalhamos posterior. A gente só falta fazer mais 2 conjugados. Pra gente realmente finalizar o treino de hoje. Ou seja, se você for parar pra pensar, nós já fizemos 2, 4, 6 movimentos. Em pouco tempo. Porque se você fosse dividir esses 6, fazer eles individuais, o tempo na academia seria muito maior. Sem contar o revezamento em máquina, né? A galera ali tudo doida querendo treinar também. E eu, né, agora? Ai! Isso é porque me disseram assim, vai ser coisa simples. Eu digo que nada. Hoje é dia de treino, filho. Hoje é dia de levar o melhor para as minhas seguidoras. Vamos fazer valer. Nessa. Última série. Lembrando que todos os bisets, todos são só 3 séries. Não vamos fazer 4, são 3. Uhul. Não gosto de ficar em desnível. Não gosto de ficar na linha. Vamos nessa. Concentra. Esquece de tudo que tá ao seu redor. Tudo. É você por você. Eu sempre falo isso aqui pra vocês. Esquece se você vai estar incomodando, porque tá batendo peso, porque tá fazendo barulho. Faz teu treino. Apenas, faz teu treino. Vai valer a pena no final. Todo esforço que você faz vale a pena. Desde que você tenha um objetivo. Desde que você saiba onde você quer chegar. Eu sei onde eu quero chegar. É por isso que nada do que eu faço pra mim é sacrifício. Eu faço porque eu sei onde eu quero chegar. E eu vou chegar. Pode esperar. Porém, eu tenho a consciência que só depende de mim. Mais ninguém. É. Caracos! Na verdade, eles estão me ovacionando, né? Assim chama? Tá dizendo assim, é isso aí, Olga!
São lobos. Ai, vamos pro último, Léo. Pro último, mas não menos importante. Ao contrário. Ó, como foram? Nós fizemos já 3 exercícios. Pegou muito, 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 muito. Pra terminar de fechar o treino de hoje. Pra gente fazer valer esse tempo curto que nós estivemos na academia pra fazer valer o treino. Nós vamos fazer os 2 últimos. Nós vamos fazer a fundo, que é importante um exercício multiarticular unilateral. Nós trabalhamos ali um unilateral mais centralizado, que foi para quadríceps. Quando nós trabalhamos um a fundo, por exemplo, nós vamos estar trabalhando tanto quadríceps quanto região glútea. Então, é interessante que nós os façamos. E daí, a gente vai potencializar ele com o quê, Alguinha? A gente vai potencializar ele com passada. Tá passada? Se prepara! Bom, seguinte, se ainda tem energia, se ainda tem gás, mete bronca. Se você tá se sentindo que tá, porra, que treino é esse? Pega leve aqui no peso, mas não leve de se sabotar, tá? Um leve que você consiga fazer todas as repetições. Eu vou trabalhar aqui em cima dos 18. Acho que consigo. Acho que ainda consigo. Vamos fazer um a fundo. Perna lá na frente. Postura. Encontra um ponto fixo para olhar, para não se desequilibrar. E desce. 3. 4. 5. 6. 7. 8, 9, troca, desce, 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, tá passada? Vamos fazer passada. E de volta. E o passada? A passada? Eu não quero que vocês subam por inteira. Eu quero que vocês se mantenham baixa. Pra gente potencializar mais ainda o movimento. Prepara? Bora. Puta que pariu. Sério mesmo. Daí com um treino como esse eu não consigo entender como as pessoas têm tempo de conversar na academia, velho. Sabe uma coisa que as meninas da plataforma falaram? Que elas perderam a vida social dela nas academias depois que assinaram a plataforma. Eu disse, glória a Deus. Eu ouvi um amém, irmã. Porque daí você foca, né? Você treina focada. Que é o que acontece aqui comigo na academia, você sabe? Quando eu chego na academia, cumprimento geral. Mas depois que eu começo meu treino, esquece. Eu treino. E as meninas que estão treinando comigo levam tudo tapa na cabeça quando tá conversando. Bora, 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 bora treinar. Às vezes elas dizem assim, Alguinha, posso treinar com você? Vamos treinar junto? Eu chego logo e digo assim, olha,
Podemos, mas vai ter uns poréns aí. Não necessariamente você precisa pegar a minha carga, mas eu não quero que você atrapalhe o meu treino. Se você tá vindo treinar comigo, é focar. Porque além de eu estar disponibilizando o meu tempo para treinar e treinar você, não é justo que você saia de casa sem esse compromisso comigo. É isso que eu cobro. Então, a partir do momento que começa a faltar, a partir do momento que começa a brincar na academia, na hora do treino, que começa a ficar com preguiça, aí eu dou um jeito de dizer assim, ó, tchau. Mantenho a amizade, mas na hora do meu treino eu não quero, não. Não quero mesmo. Eu saio de casa pra treinar, rapaz. Quem tem que vir comigo tem que vir treinar também. É fato. Porque como é que vai ter resultado? E como é que eu vou andar amanhã, Léo? Caramba, parece que tem umas 300 toneladas em cada perna aqui. Não sei se dá pra ver, mas olha o pump. Por causa da coxa, né? Do preto. Olha só. Que coxuda. Essa é a ideia, querido. Largo, fino, bra, grandão. É, cavalo é assim. Vamos. Segunda. Tá perto, já tá perto. Tem. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, ha, ho, ha, droga. Ai, Jesus Cristo. Ai, ui, ui. Ai, dá pra... Ah. Bora. Pariu. Falta só uma pra acabar. Ai. Esses ângulos tá horroroso. Me pegando com a cara de arrasada. Mas é a realidade, né? É um treino. Completinho pra vocês de leg day. Trabalhando todo o seu inferior de uma forma rápida e eficiente. E são os treinos, os exercícios, na verdade, que eu escolheria para um dia de treino rápido. Ai, ai. Ui, ui. Bora finalizar? Última série? Amém, irmãos? Ah! Xiii. Um, dois, três, quatro, cinco. Ah. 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 Bora.
Um, dois, três. Calma aí que deu teto preto. Não. Não, tem resistência aqui. Tem vontade. Eu vou em caminho daquela água. Bora. Ah. Travada. Ai, ai, ai. Desgrama. Ai, tá acabando, vamos. Ah. Ai, vou ficar, hein, Léo? Vai subir, não. Ai, caraca. Tá que pariu. Se você não sair do treino desse jeito, minha amiga, eu vou confessar um negócio pra vocês. Se não fizer, foi nada. Nada. É nesse estado aqui que eu me despeço de vocês depois desse treino de leg day. Se você gostou desse vídeo, se você gostou de ver o meu sofrimento, que é real, curte, comenta, compartilha e não se esqueça de se inscrever nesse canal. Um beijo pra vocês, valeu super a pena e até o próximo vídeo. Corta. Vale, meu Deus, eu preciso de um banco. Ai, minha perna não responde. Ai. Ai, Jesus. Que treino foi esse, Senhor? Tá queimando. Estou sentindo as minhas forças irem embora. Socorro, Deus! Que treino! Mas olha o tamanho da coxa da bonita! Oi! Matheus, Léo, tu ainda tá gravando, Léo? Sai daí, Léo! Isso é pros bastidores, é? Tá maluco? Ih, corta!